6h52. Olha que boa notícia para os acadêmicos de Relações Públicas da UFAM. O curso recebeu nota máxima no sistema de avaliação do MEC. O uso de aplicativos aumentou consideravelmente nos últimos anos. Segundo dados do Relatório de Estado de Serviços Móveis, o brasileiro passa mais de 3 horas por dia atento à tela do celular. Eu uso mesmo só as mesmas redes sociais, mesmo para negociar vendas, trocas, coisas assim, basicamente. Escola, menino. Coisas básicas assim. WhatsApp, Instagram, Twitter. Uso muito aplicativo para estudar também. Aí eles me ajudam demais porque eu sou uma pessoa que esquece muito de beber água, de tudo. Aí eu vejo e tá lá o lembrete, me lembrando de fazer certas coisas que são muito importantes. Cadê meu hoje? Vai falar o horário, de onde tá ele, onde que horas vai passar, aonde ele tá para poder esperar ele. Para este especialista em comunicação digital, os aplicativos não devem ser vistos como vilões. Os aplicativos eles chegam, na verdade, para revolucionar e para acelerar um pouco a rotina humana, né? Atividades que demorariam muito tempo, agora através dos aplicativos demoram segundos. Através de um clique, você consegue resolver grandes problemas que antes demoravam muito tempo. Um exemplo de praticidade é o cartório online, um serviço gratuito feito para agilizar emissão de documentos e dar adeus às filas. A tecnologia também é usada por quem deseja empreender. Giovana tem 20 anos, viu nos aplicativos a chance de iniciar um negócio. Desde a venda até o pagamento, as ideias, transporte, tudo a gente faz com aplicativo. Então minha vida é baseada em aplicativo. Tudo começou no Instagram, um dos aplicativos mais utilizados no país. Giovana usou da popularidade do app para empreender. E atualmente ela tem uma microempresa de doces. Ela e o Eric também se conheceram por meio de aplicativo. Firmaram parceria e hoje é ele que realiza as entregas. Eric também usa outros apps de serviço de entrega para garantir a renda do mês. É pelo Uber Eats que eu trabalho também, né? Durante a noite, principalmente pelos lanches, aí eu fico rodando a Manaus toda e fico pegando os pedidos dos lanches para entregar em residências. Seja para fazer reservas, amizades ou pedir comida, os aplicativos somam de forma positiva se usados na medida certa. Agora, através dos aplicativos, demoram segundos. Através de um clique, você consegue resolver grandes problemas que antes demoravam muito tempo. Então, eles servem, na verdade, como algo muito útil nesse momento tão acelerado que a humanidade vive. Você viu aí a matéria sobre a importância dos aplicativos, né? A facilidade que ele traz no dia a dia, principalmente aí para jovens empreendedores, para muitos empreendedores aí que têm obtido sucesso aí nos seus empreendimentos com a facilidade da internet e dos aplicativos pelo celular. Agora sim, a gente mostra a matéria sobre os acadêmicos de relações públicas, né? Que tiveram aí a boa notícia de que o curso recebeu nota máxima no sistema de avaliação do MEC. Vamos ver. Cléia é professora há 26 anos, se formou em Relações Públicas aqui mesmo. Hoje faz parte do grupo de doutores que leciona na UFAM. E para ela, esse é o reconhecimento por muitos anos de trabalho. É muito orgulho para a gente. É muito orgulho porque é um trabalho que vem sendo reconhecido, né? Nós merecemos sacramentar com esse 5, né, a qualidade do ensino prestado aos nossos alunos, à sociedade como um todo. No ano passado, o coordenador do curso foi informado que este ano seriam avaliados pelo MEC. Logo, começaram a trabalhar dobrado para conquistarem uma boa pontuação. A gente tinha o conceito 3, a portaria de reconhecimento com o conceito 3 saiu em 2013, né? Então, eles renovaram o reconhecimento do curso com o conceito 3 e agora houve a necessidade de fazer uma avaliação em loco. E aí eles vieram e, a partir disso, com o instrumento de avaliação, a gente obteve o conceito 5. E quem sai ganhando não é só a universidade, não. Os alunos também são beneficiados com a certificação. Quando eu entrei no curso em 2015, a gente ainda estava com a nota 3, a gente tinha um déficit muito grande em questão de estrutura, mas os professores e os alunos sempre trabalharam muito, usamos da nossa criatividade para trazer sempre o melhor para o nosso curso, fazer muitas produções. E hoje em dia, essa nota 5 é o resultado de todo esse trabalho, todo esse esforço que vem de muito tempo, né? O curso hoje tem 42 anos, então
São 42 anos de muita produção, de muita luta dos professores para que o curso se mantivesse em pé, se mantivesse firme e que forme um profissional de excelência para o mercado, não só local, mas nacional e internacionalmente também. Esses futuros profissionais têm o objetivo de construir, promover e preservar a boa imagem de empresas ou instituições perante o público interno ou externo. E estudar em uma universidade com reconhecimento máximo é mais um ponto positivo para a carreira de cada um. É um ponto muito positivo. Eu falo agora de leitura porque ela nos leva ao mundo mágico do conhecimento. Só que muitas pessoas não têm acesso aos livros, mas a gente vai conhecer um projeto que tem levado conhecimento aí gratuito. Vamos ver? Olhos e ouvidos atentos. E esse lobo era assim, carão de lobo, olhão de lobo. O escritor brasileiro Monteiro Lobato foi homenageado na escola Professora Ruth Costa, na Zona Norte de Manaus, com a sua obra literária mais conhecida, O Sítio do Pica-Pau Amarelo. A programação faz parte da Semana da Leitura, promovida anualmente nas escolas municipais. Eduardo, de 10 anos de idade, deu vida a Rabicó, o leitão que virou marquês. É uma história mesmo muito boa. E como é que o Rabicó faz? Mostra pra gente. Na apresentação, Isis representou a falante Emília. Assim como a boneca de pano, uma das coisas que ela mais gosta de fazer é ler. O que você achou? Gosta da história da Emília? Sim, eu gosto muito porque a história é muito legal e eu gosto muito de ler, mas dos melhores livros. Nesta escola, aqui no bairro Cidade Nova, o incentivo à leitura acontece o ano todo. O aluno que ler mais livros ganha prêmio e homenagem especial. Mas não para por aí não, a família também está envolvida nessa missão. O aluno leva para casa esta bolsa cheia de livros para que o gosto pela leitura ultrapasse os portões da escola. A gente procura fazer com que eles busquem mais os livros. A importância da biblioteca escolar, ela veio assim trazer um grande avanço para que essas crianças tenham mais contato com os livros. O objetivo é incentivar as crianças a terem amor pelos livros desde pequenos, por meio de leituras dinâmicas, peças infantis e gincana literária. Ali tem várias coisas que ele vai aprender, né? Ele vai aprender a ortografia, ele vai aprender a ler, ele vai aprender a interpretar, né? Que um dos principais objetivos da leitura é o aluno ler e entender o que ele está lendo. Durante uma manhã de muito aprendizado, o que não faltou foi imaginação. Eu me despeço mostrando as fotos dos meus telespectadores de hoje. Muito obrigada pela companhia, uma ótima segunda e até amanhã.